Una vez que el título de la conferencia es en cuatro lenguas, yo he elegido hablar en portugués, pero muy despacio, muy despacio y claro, siempre quedándome un poco si hay algo que no que se entiende menos bien. También agradecer a la organización por haberme invitado y entonces empezamos. O objeto da minha comunicação hoje vai ser Isabel de Portugal. Isabel de Portugal, uma princesa nascida, viveu toda a sua vida no século XV. Ela nasce em 1397. Nasce em 1397 como a quinta filha, aliás, a única filha a chegar à idade adulta, única mulher entre os vários filhos de Dom João I de Portugal. E de Filipa, a mulher de Dom João, que era uma princesa inglesa da dinastia de Lancaster. Portanto, Isabel é, como disse, a única mulher a chegar à idade adulta entre um grupo de vários outros irmãos. Aqui o Henrique é o infante Dom Henrique, o navegador, é porventura o mais conhecido, mas alguns deles têm um percurso interessante e Isabel não é uma exceção. Isabel tem um percurso interessante antes de se tornar duquesa de Borgonha em 1430. Ela virá a morrer muito mais tarde. Ela morre com 74 anos em 1471, em Dijon. Mas só se casa, na verdade, aos seus depois de passar os 30 anos de idade. O que é excepcional, obviamente, para uma mulher nesta altura, não é? Antes de 1430, aliás, por 15 anos entre 1415 e 1430, ela é, de facto, a única mulher na corte portuguesa, uma vez que a mãe, Filipa de Lencastre, morre em 1415, e o irmão mais velho, Duarte, que ali aparece, Duarte I, casa-se apenas em 1428. Portanto, entre 1415 e 1428, é a Isabel que administra as terras da rainha, todo o património da rainha em Portugal. Portanto, todo o senhorio cai sob a administração de Isabel, o que lhe dá, naturalmente, algum treino e alguma preparação para aquilo que havia de ser o seu papel mais tarde como duquesa na Borgonha. Portanto, ela é duquesa de Borgonha desde 1430 por 37 anos. É um percurso bastante longo. Aliás, ela sobrevive ao marido, o Filipe III de Filipe o Bom, que morre em 1467. Mas ainda antes da morte do marido em 1467, ela decide retirar-se de Bruges em 1455 e passa a residir em permanência em Nieppe, no castelo de Montaubois, e é a partir daí que supostamente se retira da vida pública, da vida política, mas vamos ver que não é bem assim. Ela, mesmo na, no Bois de Nieppe, mesmo assim ela é muito ativa e intervém muito. Falar também um pouquinho como contexto nos antecedentes na relação de Portugal com a região da Flandres e Borgonha. A nível político, os antecedentes são os seguintes: o Henrique, aliás, o primeiro conde de Portugal, o condado portugalense é um borgonhão, Henri de Borgonha, que é pai, por sua vez, do primeiro rei de Portugal, Afonso I. E é filha do Afonso I de Portugal, Teresa, que há de casar com Filipe de Alsácia, o conde de Flandres, em 1184.
Enfim, na história da Flandres e da Borgonha, ela não é conhecida por Teresa, é Matilde ou Marot, portanto é assim que provavelmente a maioria de nós também a conhecerão. Mas é sobretudo a nível económico que as relações com a Flandres são mais expressivas. Bruges, como sabemos bem, é o principal posto comercial no norte da Europa, nos séculos XIV e XV, não são apenas outras nações de comerciantes em Bruges que têm uma presença permanente na cidade. Desde 1308, portanto, logo no início do século XIV, existe uma Rua dos Portugueses em Bruges, portanto, há já uma presença suficientemente forte para haver um setor que está, digamos, mais ligado, ou especificamente ligado aos interesses económicos e comerciais portugueses. E já mais para o final do século, em 1387, existe menção à Casa dos Portugueses, neerlandês, a Sint-Jan-Straat, não sei, a Rua de São João, que é possível que seja a mesma rua dos portugueses do início do século. Para além disto, existem privilégios, existe um envolvimento político conde e depois do duque da Flandres, do conde da Flandres e depois do duque de Borgonha. Em 1325 são dados privilégios aos mercadores portugueses, que são confirmados mais tarde por outros governantes. Em 1386 é muito significativo o duque João dá uma carta de segurança aos portugueses, mas esta carta é pedida a João de Borgonha pelos cidadãos de Ypres, de Ghent e de Bruges. Portanto, são os próprios flamengos que pedem uma carta de proteção aos portugueses pelas próprias relações comerciais e de vitalidade económica. Depois é muito interessante se pensarmos que esta Casa dos Portugueses, em 1387, nas ruas de Bruges, fica na interseção com a Rua dos Ingleses. Isto é uma coincidência, obviamente, mas pode até não ser, porque reflete também a importância do comércio de Inglaterra com Portugal, que está em crescendo nesta altura do século XIV. É curioso que, exatamente no mesmo ano, em 1387, são dados mais privilégios aos portugueses e, desta vez, limitam a uma contrapartida, que é limitar o comércio dos portugueses com a França, ou seja, por oposição ao comércio com a Inglaterra. Portanto, entramos na lógica da Guerra dos 100 Anos, que já falámos há pouco, ou seja, aqui a esfera mercantil está intimamente ligada, obviamente, com a esfera militar e com a esfera política, não é? Pronto, isto é um mapa esquemático das relações comerciais entre Lisboa, Porto, ali embaixo Faro, Olhão, com os portos da Flandres, nomeadamente Bruges, mas sempre havendo uma paragem em Inglaterra. Portanto, há aqui um comércio triangular que explica muito daquilo que eu vou dizer mais tarde relativamente às cartas de Isabel. Eu vou saltar aqui os produtos exportados, também eventualmente teriam interesse, mas vou saltar essa parte. Vou só sublinhar que existe, da parte dos portugueses, desde o final do século XIV, uma aliança, que aliás que explica o casamento de João I de Portugal com a mãe da Isabel, que é a Filipa de Lencastre. Existe uma aliança entre os portugueses e os ingleses, entre os Avis de Portugal e os Lencastre de Inglaterra. Daí a Catalina de Lencastre também, que é a irmã da Filipa, não é? Portanto, a própria ligação com a Inglaterra parcialmente explica o incrementar das relações portuguesas com a Flandres e com o senhorio da Borgonha de uma forma mais lata, não é? Um,
Isto, pronto, é uma ajuda. O Filipe o Bom está ali marcado amarelo, que parece o quadradinho da National Geographic. Ele era uma figura realmente assim, excepcional. O Filipe o Bom é quem casa depois com a Isabel, a Isabel de Portugal, em 1430. Portanto, Filipe III da Borgonha é de sangue da Casa Real Francesa, portanto é um príncipe de sangue da Casa Real Francesa, e enquanto Duque da Borgonha também, como também se sabe, o senhor de uma das cortes mais ricas da Europa, não é? Portanto, vamos agora concentrar-nos um pouco mais na relação de Isabel, depois do seu casamento com a relação de Isabel com o poder e com o seu novo contexto de poder, depois do seu casamento com Filipe. Há dois estudos fundamentais sobre Isabel de Borgonha, um de Monique Sommet, e um outro, que é uma tese ainda por publicar, da Universidade de Colorado, em Boulder, que é da Aline Taylor, que já é uma tese mais antiga, que eu ainda não consultei, mas que é uma tese de doutoramento, portanto, eventualmente terá informação relevante. Mas, enfim, das leituras que fui fazendo, para além da Monique Sommet, também a Aline Taylor sublinha o papel muito ativo da Duquesa Isabel na sociedade flamenga e na própria organização política desse espaço. Aqui está a Isabel. Ela aqui tinha 34 anos, portanto não sei se é favorecida pelo pintor. Esta é uma cópia do original que terá sido pintado durante as negociações para o casamento. Portanto, ela se calhar teve ali um facelift, não sei. Mas, enfim, foi este quadro datará de 1430, que é a data do casamento, o original, e esta segunda versão é pintada 15 ou 20 anos depois, pelo Rogier van den Weyden, não é? Van der Weyden, que mostra a duquesa já, enfim, em plenas funções de Estado, digamos assim, enquanto governante da Borgonha. Há um outro aspecto, para além destes elementos pictóricos, há um outro aspecto muito importante, mais pela simbologia, que são os selos utilizados pela Isabel, que é, obviamente, utilizado nos atos administrativos, mas também... não sei muito bem, porque não consegui perceber as dimensões deste selo, mas também nas cartas seladas, nas lettres closes, se seria este selo de cera ou um outro, ou um sinete, não consegui perceber. Mas há dois aspectos interessantes aqui. Um é a inscrição latina, Sigillum Elisabeth de Gracia Duquisse Burgundiae, Lotaringiae, Brabantiae et Limburgiae, Comitisse Flandriae, Artesi, Burgundiae, Namurgi. Portanto, é uma série de senhorios que ela põe, este, todos. E, finalmente, a sua representação heráldica, armorial, aqui na figura cinzento, não se vê muito bem, era... Bom, eu esperava que se visse melhor, mas não se vê muito bem. Portanto, do lado à la sinistra, como se diz na heráldica, temos as armas de Portugal. E à destra temos as armas do marido, do Filipe o Bom. O escudo apresenta-se em triângulo, que é a prática heráldica normal para as mulheres na Idade Média. Portanto, isso é uma prática codificada e revela que, naturalmente, a corte da Borgonha estava au courant destas práticas simbólicas importantes. Agora, voltando para a epistolografia, em concreto. A epistolografia, como já se percebeu muito bem, é essencial para se determinar qual é a esfera... o complexo relacional, societal destas mulheres, neste caso da duquesa.
ainda na perspectiva simbólica, e porque se relaciona diretamente com as cartas, porque vimos que muitas destas cartas são transmitidas dentro de um contexto familiar e de linhagem. Aqui o epitáfio, que entretanto foi destruído, o epitáfio de Filipe e de Isabel, na Chartreuse de Champmol, em Dijon, diz assim: de Portugal, Isabel son épouse, fille du roi et puissant d'Angleterre, de Cassis et prince de la terre. Ela, enfim, eu sinceramente não sei ainda se foi ela que, enfim, encomendou exatamente aquilo que queria que fosse escrito, mas é muito significativo que ela, enfim, afirma muito claramente que é filha de rei, portanto, a sua ascendência vem de um rei. Aqui a referência à Inglaterra, ela é descendente direta do Eduardo III de Inglaterra, de Castela, por parte também da sua família, do seu pai, e Prince la Terre é para quem enfiar o capuz, como nós dizemos em Portugal, onde ser vários príncipes, mas enfim. E depois, o habitual de exaltar as virtudes, amor, renommé, de sang, de l'eau, babá, vertu, sempre tudo ótimo, não é? Mas aqui o aspecto da pertença a determinadas linhagens vem muito bem expresso no epitáfio. Agora, relativamente ao círculo da Isabel, nós começamos naturalmente por pensar na entourage que chega com ela a L'Écluse e depois a Bruges em 1430. Eles são muitos, viajam em vários navios. Alguns deles regressam, no espaço de 2 anos, regressam entre 1430 e 1432, regressam a Portugal. Mas, por motivos que eu não vou explicar com pormenor, com detalhe, em 1449 há um êxodo de portugueses que se vão refugiar, são exilados políticos depois de uma batalha importante em Portugal, numa guerra civil, que procuram exílio na Borgonha junto a Isabel. Entre eles está uma sobrinha de Isabel chamada Beatriz, de que eu vou falar mais tarde. Portanto, eles chegam em 49, 50, por aí. Alguns deles ficam, outros deles também regressam a Portugal, com o tempo, eventualmente. Mas sabemos que Isabel, depois de 1949, 50 e até à sua morte, mantém com ela ainda cerca de 20 a 28 servidores, dos quais 10 são mulheres. Alguns exemplos destas mulheres em torno de Isabel. Margarida de Castro, que é uma nobre portuguesa, que se casa, que vem com Isabel para a Borgonha em 1430, e casa-se em 1437 com o João de Neuchâtel, tornando-se senhora de Montaigu. É Isabel, a duquesa, que negocia o contrato de casamento. Ela tem permissão do marido para negociar o tratado. Uma outra senhora, Isabel de Sousa, que também casa na Borgonha com Jean de Poitiers, senhor de Darcy. E esta Beatriz, portuguesa, exilada mais tarde, em 1449, que vem a casar com um sobrinho, neveu, do Filipe o Bom, que é o Adolphe de Clèves. E mais uma vez, este é um casamento mais importante, porque envolve uma aliança diplomática também com Portugal, e é mais uma vez Isabel a tratar do casamento e dos termos do tratado matrimonial. Para além disso, ainda no âmbito destas negociações do casamento de Beatriz, Isabel é autorizada a recolher um imposto. Como é que se diz em espanhol? Imposto? Impuesto. Ah, vale.
um imposto extraordinário sobre todos os senhorios do marido, a nível de toda a Borgonha, para custear este casamento. Aliás, ela tem oposição de Dijon. Dijon opõe-se a este imposto extraordinário. Eles deveriam pagar 100 écus, mas dizem que não pagamos. E há ali um diferendo, uma querela entre Isabel e o concelho de Dijon, a cidade de Dijon, por esse motivo. Podia dar outros exemplos de mulheres, mas o que interessa aqui dizer é que estas mulheres na órbita de Isabel, uma vez casadas, obviamente que abandonam a proximidade da corte ducal, vão viver para outro lado. Não é? Tenho aqui um exemplo de uma Guiomar Rodrigues, que casa com um écuyer tranchant do duque e passa a residir em Borgonha, portanto vai para longe. Portanto, haveria aqui razões para pensar que haveria uma escrita, um seguimento das comunicações, ou um prosseguimento das comunicações de Isabel, mas por via epistolar, para manter essa ligação com estas mulheres. É interessante também pensar que, enfim, isto é uma conjetura, claro, não sabemos porque não sobreviveram estas cartas entre mulheres, mas é muito natural que tivessem existido no seio da própria Borgonha, porque Isabel mantinha contacto com figuras femininas em Portugal, ainda em Portugal. Ela escrevia-se com uma sobrinha, uma niece, a Condessa de Barcelos. Em 1436, há uma carta que a Condessa de Barcelos escreve a Isabel, que é transportada por via marítima, por barco, e é apreendida por ingleses no alto mar, quando o barco fazia a travessia entre Lisboa e a Flandres. É apreendida em alto mar em 1436, porque em 1435 tinha-se dado o Congresso de Arras, em que o Duque da Borgonha se alia com os ingleses e abandona a aliança com Charles VII. Não é? Esta carta é apreendida pelos ingleses, é lida pelos ingleses e depois devolvida aos mercadores portugueses. Os mercadores portugueses são libertados, mas os flamengos, neste grupo de navios, são detidos por algum tempo e as mercadorias que eles transportam são apresadas. E são apresadas, diz o documento, seulement pour la guerre que sans qu'ils, les Anglais, avoir avec le pays de Flandre. Mas isto não se aplicava a Portugal, não é? Portanto, nós não sabemos o conteúdo desta carta, não sabemos, perdeu-se a carta, mas pela referência e pela forma como foi manipulada, revela, por um lado, a continuidade dos contactos, apesar da distância, revela que algumas destas mulheres, obviamente, eram letradas, ou pelo menos tinham o dispositivo chancelaresco para produzir comunicação escrita, e o que é crucial, também o papel que era atribuído a estas mulheres enquanto agentes políticos, senão a carta não teria sido aberta e lida, seria porque se pensava que poderia ter alguma informação, espionagem, informação política, enfim. Tudo isto no contexto destes equilíbrios muito débeis da Guerra dos 100 Anos, que envolvem muito mais entidades do que França e Inglaterra. Aqui uma carta da Isabel. Ora, esta carta não se conhece, a carta de que eu falei da Condessa de Barcelos, vou falar agora das cartas que se conhece. Eu vou basear-me, o corpus epistolar da Isabel da Borgonha está publicado, foi publicado em 2009, mais uma vez por Monique Sommet, La Correspondance d'Isabelle de Portugal e Duchesse de Borgonha, contém, publica 255 cartas, mas
rastreia, identifica 267 cartas. Estas 267 cartas abarcam toda a cronologia 1430 a 1471. Olhando para um gráfico destas 267 cartas, percebemos que a esmagadora maioria destas cartas são circuladas dentro do domínio senhorial da Isabel enquanto duquesa de Borgonha. Portanto, são cartas que circulam, digamos assim, domesticamente dentro do âmbito do poder ducal da Isabel. Há 38 cartas deste tipo que são... eu peço desculpa, não são as cartas, são os correspondentes, os destinatários e os emissores das cartas. Que são menos do que 267, claro, não é? Porque há várias cartas para cada um deles, em alguns casos. Portanto, há 38 entidades coletivas, por exemplo, o Senhorio de Florença, por exemplo, a cidade de Barcelona, são dois exemplos. Estes dois, curiosamente, fora da Borgonha. E depois há outros 38 interlocutores, eu pus particulares, mas são individuais, digamos assim. Nunca são bem individuais, porque aqui coloca-se uma questão do que é a esfera pública, a esfera privada, tudo isso. Mas, por exemplo, temos o Doge de Génova, temos o Alberto VI, Albrecht VI, que é o Duque da Áustria. Temos o Rei de Aragão, Alfonso V. Temos o Henrique VI, de Inglaterra. E temos também os reis de Portugal, o irmão de Isabel, que é o Duarte, e temos também o sobrinho da Isabel, que é o filho e sucessor do Duarte, que é o Afonso V de Portugal. E também o Papa, Paulo II, que se corresponde com Isabel. Embora nesta coleção levantada pela Monique Sommet, apenas consta uma carta do Papa Paulo II, talvez nos arquivos vaticanos haja mais correspondência. Neste contexto, a correspondência privada, que nós chamaríamos privada, é muito reduzida. A esmagadora maioria são cartas recebidas ou enviadas a entidades que representam um coletivo, digamos assim, instituições. Por exemplo, vou dar-vos aqui um exemplo. Aqui aos habitantes de Mâcon. Quanto tempo? 5? Melhor seguir. Aos habitantes de Mâcon, em que... é numa altura em que o marido de Isabel, o Duque Filipe, está fora do centro político, do centro de poder, está em Châtillon-sur-Seine, combatendo, está em guerra, e deixa Isabel na regência durante um curto espaço de 4 meses, e é então que Isabel dá ordens escritas para o aprovisionamento de artilharia, de equipagem militar, e dá instruções aos habitantes de Mâcon, instruções do foro militar. Por outro lado, ela escreve à cidade de Barcelona, mostrando preocupação com vítimas de pirataria, e mercadores portanto, em contexto de problemas marítimos, de segurança marítima. Mas como eu dizia, a esmagadora maioria das cartas em que Isabel surge tem a ver com assuntos correntes da administração regional. Eu vou utilizar um termo regional, assim... Tocorro, porque, enfim, se Ducal não tem efetivamente uma transcrição para nenhuma das línguas que nós estamos a utilizar,
Mas, na verdade, o Reginal aplicar-se-á a Isabel, porque ela, na verdade, enfim, é uma princesa soberana na Borgonha. Portanto, o que ela faz é fazer atos de soberania. O termo Reginal tem sido usado na historiografia espanhola e na portuguesa também, ultimamente, para demonstrar o poder da rainha enquanto diferente do poder do rei, não é? Em vez de poder régio, é o poder Reginal. Portanto, eu vou mostrar aqui, um exemplo. Aqui é uma carta que a Chambre des Comptes de Lille envia à Isabel. É muito curioso que eles utilizam a fórmula votre raison humble est très obéissant sujet. Portanto, isto é sempre um pouco arriscado fazer este tipo de conclusões, mas é muito interessante que eles utilizam a fórmula que seria utilizada para com o Duque da Borgonha nos intercâmbios com a Isabel. Há muitas cartas trocadas entre Isabel e a Chambre de Comte em Lille. Depois, outro exemplo que quero dar, que já passa para a esfera, digamos assim, do particular, da correspondência entre indivíduos, é uma pequena constelação de cartas. São cinco cartas que são trocadas entre Isabel e Henrique VI de Inglaterra diretamente, num curto espaço de tempo, de cerca de 6 semanas, em maio de 1439. Sim. Aqui, esquematicamente, ela surge como intermediária entre Henrique VI e Charles VII de França, portanto, entre os dois reis, principais, protagonistas, mais uma vez aqui na Guerra dos 100 Anos, e no contexto das negociações que estavam em curso para uma paz geral entre Inglaterra e França. Portanto, aqui o que é que neste conjunto de cartas vemos o quê? Conseguimos extrair que informação? Isabel a utilizar os seus próprios agentes diplomáticos, a trocar correspondência, incluindo com Charles diretamente, é ela que faz esse papel de mediação. Ela obtém salvo-condutos para a viagem dos diplomatas franceses à Inglaterra, não à Borgonha. É ela que faz essa ligação. E como bem mencionou Monique Sommet, ela diz assim: dans un échange de lettres en 1439 avec Henri XVI, roi d'Angleterre, le duc Philippe, son mari, n'est jamais mentionné. Eu tinha aqui outros exemplos, mas vou passar. Agora, isto é muito interessante porque, se nós olharmos à correspondência de Isabel destas 267 cartas por género, eu tenho estado a falar de Isabel, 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 mas a correspondência com outras mulheres é uma ínfima parte. Há 5 cartas conhecidas que sobreviveram de Portugal. De Isabel com outras mulheres. Se nós atendermos ao impacto quantitativo, meramente estatístico, é uma coisa mínima, não é? Há uma carta, feminina, para 50, ou mais de 50, 52,4, trocada com homens ou representantes masculinos durante todo este período. Não é? Agora, estas 5 mulheres, quem são elas? Terminando, vale. É muito rápido, então. Enfim, deixo-vos aqui a lista de mulheres com quem Isabel se corresponde. Aqui os temas, o assunto muito geral de cada carta. Eu vou passar com imensa rapidez
Só dois exemplos. Vou falar de Margarida da Borgonha, que é o primeiro exemplo, e vou falar do último exemplo, que é a Margarida de York. Portanto, a primeira está em Inglaterra como Condessa de Richmond, a última, a Margarida de York, é a. Bem, já lá chego, já falo dela. No caso da Margarida de Borgonha, ela escreve-se com a Isabel pelo seguinte. Numa data anterior ao final de 1430, a carta não está datada, a Isabel escreve à Condessa de Richmond, que tem origem borgonhesa, ela é uma borgonhesa, escreve-lhe porque quer saber qual é o procedimento protocolar em torno do nascimento de um herdeiro do ducado. Então, a Margarida da Borgonha escreve uma carta de 12 fólios, detalhadíssima, assim, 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 assim. Bom, muito rapidamente, o que é que eu posso referir aqui? Neste primeiro exemplo, já agora, divide-se em 5 partes: a preparação do quarto da mãe, a preparação do espaço para o parto, para o. Como é que se diz? Delivery? A preparação do quarto do bebê, do herdeiro. Em quarto lugar, a cerimónia do batismo em si. E em quinto lugar, a cerimónia de quando a mãe volta, digamos, sai da cama, de son lit, retour à son vie habituelle. À sa vie habituelle. Aqui há um aspecto prático evidente. Isto parece uma maternidade atual, porque falam em duas camas com une ruelle où l'on puisse aller une personne entre deux, por questões práticas. Un grand ciel qui comprend en longueur la gorge et sur deux lits, sans cortines, lesquels seront les quatre cons et la cinquième entre les deux lits et la ruelle. Parece um hospital atual. E depois há também o aspecto semiótico mais simbólico, que é fazer com que esta chambre esteja coberta de tapeçarias verdes com as armas heráldicas da duquesa. Pour la chambre de l'enfant, vou passar à frente, e pour le baptisement de l'enfant também vou passar à frente. Pronto, e o segundo exemplo de uma carta no feminino que vos vou dar muito sucintamente é o de Margarida de York, que se torna a Duquesa de Borgonha. Esta carta é muito interessante, é escrita pela Margarida de York, mais uma vez a pedido de Isabel de Borgonha, e ela escreve esta carta em 1471. Em 1471... Dona Isabel tinha 74 anos de idade, o marido tinha morrido há 5 anos, ela própria estava em Nieppe, num castelo perdido em Nenhures, e ela própria já não era a duquesa reinante, porque o Charles de Charolais, Charles de Téméraire, tinha casado com a Margarida de York em 1468. E ainda assim, a Isabel de Borgonha pede informações à sua nora, a Delfina, sobre assuntos que decorriam numa esfera aparentemente totalmente diferente, que era a esfera do Reino de Inglaterra. E a Margarida de York faz uma descrição detalhadíssima do estado de estado des affaires em Inglaterra, incluindo uma descrição de uma batalha, a Batalha de Barnet, que é decisiva para a Guerra das Rosas, que opõe a família da própria Margarida, que são os York, e a outra facção
que são os Lancaster, Lancaster, esses que são da família, são os antecessores da Isabel de Borgonha. Portanto, é muito interessante que tão tarde na vida de Isabel, numa altura em que já não teria vida política ativa, houvesse esta preocupação. Portanto, eu vou isto também, vou concluir. Sim, sim. Questiones pistas. A ver. Eu vou ler aqui estas conclusões finais. É mais fácil. Eu queria falar em três pistas de análise. O primeiro é o problema das fontes, claro, não é? Em muitos casos, Isabel é um destes casos, o conhecimento que temos da epistolografia, e em concreto da epistolografia feminina, é muito fracionário. O que nos deixa muito longe de ter acesso aos números completos da epistolaridade. Meramente estatístico, de forma meramente estatística, a presença das correspondentes mulher é numericamente mais modesta, pode-se dizer que é numericamente mais modesta, não sabemos. Aparentemente sim, porque a desproporção é enorme, não é? Segundo aspecto, e relembrando alguns casos que já escutámos aqui, de Sancha de Maiorca, Nápoles no século XIV, de Margarita Gonzaga, Mantua no século XIV, e mesmo de Matha d'Armagnac, Aragão do século XIV. Da correspondência de Isabel, duquesa de Borgonha, resulta uma questão essencial, e pensando nestes exemplos que escutamos. Trata-se do exercício de influência ou do exercício de poder ele mesmo? Que são coisas diferentes. Em Portugal nós temos um ditado, ditado, não sei como se diz em espanhol, que é o seguinte, a ocasião faz o ladrão. Não sei se isto faz algum sentido. Ou seja, é este o caso? A minha pergunta é, há condições específicas, particulares, para a configuração e, posteriormente, para o exercício do poder, que admite estas mulheres neste exercício de poder, como estávamos a falar há bocadinho, aliás? Finalmente, a terceira questão, e que talvez a mais importante para aqui, o que é que mostra os exemplos da Isabel de Borgonha? Ainda que muito, de forma muito fragmentada, mostram que ela teve deputação em assuntos militares, foi mediadora em querelas diplomáticas, a um nível muitíssimo alto, interviu na esfera económica, em litígio mercantil, exerceu a dotação e o patronato, eu não falei disso, mas vão acreditar em mim, ao nível das instituições, de casas religiosas, por exemplo, a nível também individual, ela patrocina casamentos, batizados, etc. Ela administra um senhorio, as contas de Li são evidentes, e depois também tem a capacidade de legislar ou de co-legislar juntamente com o seu marido. Agora, o meu ponto é o seguinte, nenhuma destas áreas de intervenção é distintamente feminina. Por contrário, tem uma lógica e uma praxis de responsabilidade, de corresponsabilidade do poder. Não é? Há aqui uma iluminura muito interessante. As últimas palavras. Há aqui uma fotografia de uma iluminura de Isabel concedendo privilégios a uma das cidades da Borgonha, juntamente com o marido. Eu acho que esta imagem é bastante representativa. Portanto, isto é a minha frase final. Olhando para a experiência de Isabel da Borgonha, ao longo da sua carreira, é quase tentador falar de algo como gender balance avant la lettre, ou pelo menos de complementaridade de género, no exercício das funções de governança. Mas acho que se calhar ainda é mais do que isto. O que parece acontecer é um espelhar de funções, funções, por vezes, de soberania, que atingem o próprio exercício da soberania. E estas figuras, estas funções plasmam-se na figura do lugar-tenente mulher, porque é uma mulher, não é?
Daquilo que podemos observar é praticamente caso para dizer Isabel da Borgonha é um homem. Enfim. No entanto, se situarmos a questão fora do debate do género, considerando a quem o poder é atribuído e, um aspecto fundamental, é reconhecido, então o que observamos é largamente uma parceria entre duas figuras políticas para além do género. E, c'est ça, merci.